Caraca, parrão! Caraca, velho! Barraca, Ninho! Barraca, Ninho! Barraca, Ninho! Bom. Muito obrigado, minha senhora parceira. Mais que Jesus, ninguém. Muito obrigado, minha mãe. Quando você ia pra cabeça, morrer por fora, rapaz. Já tirando o cara do tempo, não. Não dá, não. Se liga. O parrão aí, menino. Tá ligado? Não, mas tá ligado com ele. Será que tem o cachá dela?